Jintis na Guiné-Bissau, tem que parar na misti bata chocolate jintis dedo na ujo. A mim conta já jintis de como, apesar de ser de um partido político, nem se nha partido fala com uma pampoia, pessoa que nunca concorda com ela, nunca na apoia para bem, está extremamente descontente, até com o presidente da República. E a mim na poupal, não para janeiro, para bem, agora não tem manga de projetos que a gente está, nunca tem tempo ainda, mas janeiro na chiga, não na ramba, zamba, um outro, tudo, né, cal. Pabia, a mim capuri, pa gente bata falar, não, tita, sofri, não, tita, e de nós e cá de nós, pa gente bata chocolino dedo na cu, é pensa como a nós de não partir no casta na olha, ou pa gente não partir o casta na olha, não na olha, sim senhora, a minha juventude de minha partir na olha, sim senhora, a minha tita e de minha opinião, não sei como está que pressa pa eleição tiga, está não que pressa não pa eleição tiga. Para não rambazambar com outro de Ananturo, não racharacha com outro, não come, não farta, não sinta, não pera agora, não jube, que é que não sai. Cansa. Alguém vem bata aí, abre-se boca, com não, madame própria, minha filhos, madame minha filha, um casibiquen, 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 madame minha filha, bu filho na cuma, cal dia que Nino Vieira tira dinheiro. Durante essa presidência, e tira dinheiro e vai da PRS para aquelas batabaita banca e vai falar muito obrigado em nome do presidente. Cal dia que Nino Vieira faz aquilo para PRS. Nunca. Ora, custa não. Ora, com um partido elegiu, o tempo mostra que partido grateza. Grateza na como? Vou fazer trabalho, vou cumprir promessas que partido em si cura e traz. Partido em si cura e traz para boa tia voto, para boa ser o presidente da República. Gosto, hora de contar outro bardário. Tiga, meu curinha quer cumsa, boca está na conta outro badar, a metita está com muita pressa mesmo, para não tiga eleições, para não começar a rachar outro, forma que não tem que rachar outro. A Miquela que não está com pressa. E depois, Ventura e Guiné-Bissau, bo, tem que para ser o vira casaca, para ser o vira casaca, vou partir o mil franc, boba, sinta, sinta. Ah, para se fosse que comer buqui sete cabra que mataram lá na comício lá de boche, baque, não para ser o cínico, não conta outro barrado e ter esse que. Na boche lepsino. Na boche lepsino, o presidente que lepsino não sim completamente. A mim se socou lepsino, não estou com a cinta não lepsimento de se socou sim para ver esse que é normal. Esse que é normal. A mim faz campanha. Para Jomaz, a mim foi contra a PGC. Mas o que é que se socou na mostra esse que é normal? Esse que é normal? Esse que é normal? O que é que o presidente na mostra esse partido? Esse que é normal? Depois bota a falar com uma patita, patita cala a boca ou patita aqui. A mim conta a voz com uma. A mim nunca depende de ninguém. A minha opinião. Partir o seto e caceta nunca interessa. A minha pecador, minha dignidade. Quem concorda com ela? Quem concorda com ela? Quem nunca concorda com ela? Nunca concorda com ela? Se gente na Guiné-Bissau olha com uma bote na Yalsa Asa e para alguém dar autoridade para Yalsa Asa. Bote na Yalsa Asa, para bote dar autoridade para Yalsa Asa. Mas pera, dia, a minha dos anos atrás, enquanto a gente diz com uma bote, se é brinca, bote é nascer o presidente da República, né, Guiné-Bissau? Eu penso como não brinca. Tô com minha tio ba comentando com uma cal que não é problema. Não falar, não é problema com nenhuma. O problema sim para ver a voz que está vivendo política, a minha que está vivendo política. Minha tio bloqueia e tira na Facebook para ver dar resposta. Mas aquilo está normal para ver minha tio com um sindrito com uma canseira. Nunca interessa não próprio. Depois, gosto bote fundar esse partido, PTG. PTG, partido tribalista. Um cara chama o nome desse partido para ver não fazer publicidade. Mas pera de. Boche que cala Yalsa Asa. É tempo tudo boche fica aí na fazer campanha, né? Tá bancas ali de leva com agradecimento de presidente. Que bo rambazamba, que bo como aqui tá falado, que bo como. Que bo acusa tudo que bo faz assim. Que bo na cozinha assim, bo na cozinha, bo na cozinha. Ora que bo acaba a cozinhar, a bosca na comer. A voz que não comeu, papel, vou catar burgunho, A mim está muito desiludida com o presidente, muito, Muito. A mim que falava não, presidente pobre, coitado, e talvez maneira que pobre, coitado. E não tem pena de pobre, coitado, mas cá assim que coisas bem saíram. E cá assim que coisas bem saíram. Está extremamente desiludida. Desiludida. Está muitíssimo desiludida. Mas na pera ainda para ver, nós está só na metade de caminhada e pode ser na fim de jogada e pode bem surpreendido com coisa assim. Mas na pera,
Na pera, mas tem janeiro, tem fevereiro. Mas a mim hoje em dia, hora que na papia, panha cabeça. Que nem a responsabilidade de mim que interessa. E depois, manga, a gente tá falando, ah, não, papi, a gente está soltado na Guiné-Bissau. A mim me estou de calome na Guiné-Bissau, que tem os cucos dos ovos, os corones. Os corones, ah. Para vir ali na minha casa, ah. Para vir com uma tita que é bem buscar. Boa, se vi com uma tita internacional, boca sindical, hora que a mim sendo internacional. E depois, nem se a boi, presidente da República, presidente da Conchichina, não leva ao tribunal, tem na aia, para ver dinheiro e cá problema, tá? Contacto e cá problema. Não arranjam outro, na toda forma que não arranjam outro. Pão, arranhar um panhão só, na corpo, um arranhar um só. Boa, se vi com uma mim duro, não foco, tinha a cabeça em bota. O bimba tá me estimitindo o dedo na cu, ah? O pega bote, eu faço bote, bufantoche. O pega bote, eu faço bote, bu bicicleta, bu menino de mandado, ah? O tabina dá declaração de cumã, madame e bu filho. Madame e bu filho na cumã. Oi, bu filho bastardo. Para ver a nós que não nasce em cumã, a nós e bu filho bastardo. A mim próprio não começa a desincluir minha cabeça própria. Se vou brincar, hora que não chega a um certo ponto ali, Samir na falang saliu de Sanona, Samir saliu Sanona falando para aquela boca, aquela cadeira de Bumamela, naquele lado lá. Aquela cadeira de Bumamela, naquele lado, que a mistura de direito, fichalo, vai bu, cocorias, bu merrarias. A mim conta a voz de como a dia que vou te ser o primeiro-ministro negro e Bissau. A mim tita. Não arranja um contentor de Yamba, rianta Guiné-Bissau, fala de juventude, não fuma Yamba. Não sai agora a marcha. Ora que não fuma Yamba, a mim nunca fuma Yamba, de. Mas ora que não fuma Yamba, com a Yamba te dá energia. E te dá coragem. Juventude de Guiné-Bissau precisa de coragem. Se Yamba quer dar boa coragem, não tem se boa Yamba não fumar, não vai agora. Que assembleia se precisa, não arrebentar não tudo com os deputados merdarias na Kikaula. A vós deputados políticos, tudo não arrebenta a vós. Porque a nossa juventude não cansa de boa merdaria. Boa catar burgunho. Bota permitir durante...